Alan, bom dia. Mais uma vitória do Atlético conquistada ontem, às vésperas de um clássico, né? Um jogo muito importante. Você já teve a oportunidade de jogar, inclusive, no ano passado. Você sabe que é um jogo diferente, né? Bom dia a todos. Sim, eu tive presente ano passado e a gente sabe da grandeza do Clássico Mineiro e a importância de vencer. Colega Fábio Vital para participar com a gente da entrevista coletiva. Vou Alan, passar então para o bom Thiago dia. Reis. Bom dia, Alan. Thiago Reis, da Rádio Itatiaia. A pergunta que eu gostaria de fazer a você é sobre a sua forma de atuar sob o comando do Cuca. Me parece que você tem mais liberdade nesse esquema do Cuca. A gente vê você em todas as partes do meio-campo, chegando também com liberdade ao ataque. Eu queria que falasse, que você pudesse falar para a gente, né, das orientações que o Cuca tem de passado. Ele parece estar apostando bastante aí no seu desempenho para essa temporada. Bom dia. Da forma que vem jogando, me sinto mais à vontade, pelas características que eu tenho e da forma que eu sempre atuei, foi dessa maneira. Então ele me acompanhou antigamente e sabe da forma que eu gosto de jogar e vem corrigindo algumas coisas e me deixando mais à vontade para jogar e eu me sinto melhor assim. Ô Alan, bom dia, Igor, da Rádio 98 FM. Vou voltar no assunto do clássico, certamente é o tema que domina, né, a conversa dos torcedores. E o Galo fez dois jogos bem distintos aí, contra o América, jogou muito, e ontem teve um jogo um pouco mais, com menos concentração, menos intensidade. Para o clássico, mirar naquele jogo contra o América. Como que aumentar a intensidade desse jogo? O torcedor tem uma expectativa muito grande de um resultado positivo, mais uma vez, contra o Cruzeiro, pode ser o único do ano. Difícil analisar os jogos que ficaram para trás, porque é muito difícil você manter uma constância o ano todo. Mas jogamos mal na hora certa, né? Mesmo assim conseguimos a vitória. E domingo agora é fazer um jogo muito melhor do que foi o de ontem. E para ver se a gente consegue essa vitória aí, que vai dar continuidade no nosso ano. E é uma vitória muito importante. A gente tem que conseguir. O Alan, bom dia, o Marcos Botelho, Rádio da Massa Atlética, na 90.3. Ainda no assunto sobre o clássico, muito tem sido debatido, né, sobre um favoritismo do Atlético pela situação do rival. O Atlético é um time que vem com uma boa estrutura, um elenco forte, qualificado. Como deixar isso de lado, Alan, no trabalho aí até sábado, preparação para o jogo, isso não influenciar quando o time entrar dentro de campo? Eu acho que o favoritismo é de fora para dentro, né? Aqui dentro a gente vai trabalhar muito, vai nos dedicar, porque sabe que clássico é um jogo difícil, independente da situação que ambos os times estão. Mas uma coisa que a gente tem em mente é sair com a vitória no domingo, que isso é o que mais nos interessa. Alan, bom dia, Lima, Rádio Minas. Se comenta muito de um Atlético bastante ofensivo, e se fala muito externamente, a gente pensando aqui, mas o meu campo marca pouco, o Atlético às vezes sofre, tem um espaço entre o ataque, setor de marcação do meu campo, e é uma função ou uma área que você atua. O Atlético carece mesmo, tem necessidade de melhorar essa marcação do meu campo, até porque você vê um brasileiro que é pesadíssimo, Libertadores também. Difícil falar, sou suspeito, só jogo no meio-campo, então sempre eu vou defender meu setor, mas eu não tenho esse ponto de vista. Claro, o time que ataca muito está muitas vezes fica um pouco exposto a contra-ataque, que foi o que aconteceu ano passado, mas para isso chegou o Cuca, chegou para implantar o estilo de jogo dele. Então é mais o nosso entendimento mesmo, pegar o que ele tem para nos passar, absorver o mais rápido possível. E já que você disse que tem esse espaço, é a gente analisar e tentar melhorar.
Alan, bom dia. Lauro da TV Alterosa. É, você falou sobre os erros cometidos ontem, né? Que o time errou na hora certa. Que tipo de erro cometido na partida contra o Pouso Alegre que o Atlético não pode repetir diante do Cruzeiro? Cara, foi um jogo que a gente teve, claro que não é desculpa, mas é óbvio que influencia. A gente teve muito pouco tempo de descanso do jogo do América, que foi um jogo desgastante. E por mais que ele tenha rodado o time, queira ou não, pesou um pouco essa questão. E outro motivo, a gente entrou desligado no primeiro tempo, precisou do primeiro tempo para chegar no vestiário, eles nos acordarem. E claro que não, essa iniciativa não tem que partir deles, tem que partir da gente desde o primeiro minuto e a gente corrigir ali em campo. Mas foi o que aconteceu e isso serviu de aprendizagem que não pode acontecer mais daqui para frente. Bom dia, Alan, Paula Neto da Rádio Lavras. A gente nota que você é um jogador hoje mais ali como cabeça de área, dando cobertura nas subidas do Guga, do Mariano e também do Arana. E quando o São Paulo, você chegava mais lá na área. Qual que é o esquema mais cansativo? Qual o esquema que você gosta? O anterior ou agora com o Cuca? Não, eu acho que você analisou de uma forma, eu acho que errada, né? Porque eu nunca cheguei na área, eu sempre joguei ali na frente dos zagueiros. A única diferença que tem do Cuca para o São Paulo, o estilo de jogo que eu estou jogando hoje, é a forma de eu ficar mais livre em campo, poder correr o campo todo. O São Paulo gostava de jogar um jogo de posição, um jogo mais parado. Então a única coisa que muda é isso, que hoje eu jogo mais leve, mais solto. E antes eu ficava mais posicionado, não corria tanto. Bom dia, Alan. Silas, do portal Fala Galo. No jogo de ontem, principalmente, a gente viu você atuando ali mais na proteção das águas, como você acabou de falar, e isso facilitou bastante a sua movimentação, trocando, fazendo trocas constantes ali com o Zarate, né? Às vezes o Zarate fazia isso com o Zarate. E uma coisa que chamou a atenção, você conseguia fazer lançamentos longos e com muita precisão. Isso é fruto dessa liberdade, dessa nova forma de jogar que o Cuca tem discutido, ou foi oportunidade de jogo que você percebeu que era bom fazer aqueles lançamentos? Enfim, como é que você explica isso? Juntou as duas coisas, né? O Cuca me deixando mais à vontade, eu conseguindo ficar mais livre para poder fazer esses lançamentos e a posição também dos meus companheiros me ajuda muito. E esse é meu estilo de jogo. Para quem me acompanha há mais tempo sabe da forma que eu gosto de jogar, que eu atuo melhor. E eu me sinto melhor assim e espero que eu continue ajudando cada vez mais a equipe e o professor. Bom dia, Alan. Breno Galante, do site Deus Me Dibre. Alan, nas redes sociais, os torcedores falam que você tem um temperamento meio explosivo, por isso você tem tomado muitos cartões. Você concorda com esse tipo de colocação dos torcedores ou você acha que é um excesso de vontade que você tem dentro de campo? Isso já foi falado ano passado, essa pergunta parecida. Eu jogo no meio campo, eu sou um jogador de marcação, onde a bola mais passa é no meio campo, onde mais precisa marcar. Posso melhorar, sim, mas se pessoas de fora querem que eu não tome o cartão, tem que mudar eu de posição, tem que colocar eu no ataque, tem que colocar eu no gol, porque o meio campo é uma posição que marca muito, precisa de, às vezes, fazer a falta, matar a jogada. Então não tem muito para onde correr, mas é basicamente isso.